aqui. Deixa eu ver se estão assando essas suas pernas. Quem pintou você? Ô, Vicky, quem pintou você aqui? Ó, a programação das crianças é pintar. Das crianças? Cabrou sobrando pra quem? Mas ó, já vou. Ficou pronta a nossa casinha. A frente ficou toda pintada. Laterais já não digo. Sua unha tá rosa. Nossa, que linda. Então vai andar de cavalo? Sim. Então vem, cavalinho. Ele é muito lindo, muito querido. A gente faz carinho nele, né? Vem, Vicky.